Saudações, galera do UOL Jogos e do Game Hall. Estamos aqui hoje para falar sobre mais um trailer que saiu aqui, animal, cara, da Ubisoft de novo. Só que dessa vez, Far Cry 4, Caio. Jogo maravilhoso para você, né, André? Assim como Assassin's Creed é para mim. Ah, cara, é exatamente a mesma sensação, Caio. Nossa, cara. Far Cry é animal, eu amo Far Cry. Acho que é uma das melhores franquias de FPS que fizeram. E tem gente com mimimi, falando, ah, mimimi, Ubisoft promete as coisas, mimimi, depois entrega outra, igual Hot Dogs. Cara, é o mesmo jogo. Você jogou Far Cry 3, cara. Exato. Você sabe que é foda. Então, sim, vai ser mais foda ainda, cara. Tá rolando muito mimimi, cara, falando que, ah, vai ser a mesma coisa do Far Cry 3, não sei o que lá, é a mesma ilha, tá colocando um vilão pra poder, tipo, meio que superar o vaso, parecendo o vaso, que é meio sádico e tal, não. É, tem uma mulher pelada e etc, mas não é diferente, cara. Ai, cara, então é isso aí, a gente vai analisar um trailer aqui agora pra vocês. Bota o play aí, cara. Vamos lá, 1, 2, 3, vai! Mature 17, olha só, hein. Tá bom, tem que ser. É isso aí, tem que ter violência nessa porra. I only have a few seconds to tell you about this place called Corrupt. É uma historinha, né, lá. É. I only need one. Because here, it only takes 1 second to face death. Só precisa de um segundo, cara. Isso aí, pra cara. Contar. Tempt fate. Survive the unexpected. Cara, que massa isso, hein? Cara, tá foda, cara. Olha só os gráficos, velho. Deu uma melhorada considerável do 3. Aham. Uhum. Pô, dá um pause aí, cara. Beleza. Esses elefantes, cara, muito animal, cara, você andar em cima de elefante pra invadir os acampamentos, né? Exato, você viu a dinâmica que vai ter com esses elefantes, quando você tá montado neles, os elefantes com a tromba pegam o inimigo, colocam em sua direção pra você atirar. Nossa, joga de um legal. Joga de um elefante pro outro, igual você viu, igual a gente vai ver aqui no trailer aqui também, tem como você fazer essa interação com os elefantes, além de você matar os bichinhos também, coitado. Coitado. Mas você viu também aquela hora que ele tá atacando uma vila e vem uma águia na direção dele, né? Exato. É muito legal, essa interação que tem com a parte do ambiente também, dos animais, que é uma característica do Far Cry, o 3 explorou bastante, parece que tá mais acentuada ainda nesse, cara. Com certeza, cara, eles estão explorando ainda mais isso, não tá um jogo igual ao Far Cry 3, tá bem semelhante, entendeu? É, segue a linha mesmo, né? Talvez quem não goste desse tipo de jogo não vai gostar do 4, mas de modo geral parece um jogo muito bom. Exatamente. Manda o play aí, vamos dar o play. Go! Aí, cara. Muito foda. Oh, ele foi. Cara, todo esse clima de selva, selvagem, esses facões, essas coisas assim, cara, é muito foda. Nossa. Se sente dentro do lugar, sabe? É, eu acho muito dinâmico, né, cara, Far Cry. Exato. Cara, é muito legal ele falando, né, porque cada segundo é uma história, né, ele fala. Você não precisa de vários segundos, pra contar. É, cada segundo é uma história. Exatamente. Essa frase de impacto do final aí mesmo remete àquele sentimento da gente na floresta, entendeu? Tipo, um ambiente selvagem, igual é o Far Cry 3 e tá sendo agora o Far Cry 4. Que, tipo, verdade. Cada descuido seu num ambiente selvagem como esse, com tanto bicho, tanto animal selvagem que tem, cada descuido pode ser fatal, entendeu? É mesmo, cara. Eu achei muito legal, de modo geral, tô gostando muito. Os trailers que a Ubisoft tá soltando estão muito legais, estão muito instigantes, né? Até mais um tempinho atrás que saiu com a música I Will Survive, cara, de fundo. Sim. Só que eles fizeram uma outra versão. Exato. Ficou fantástico, cara. Fantástico a música. Trabalhando muito bem nesse jogo. Tem de 2 anos pra cá, né? Porque o Far Cry 3 é de 2012. Sim, sim. Então, é um jogo que já tá um tempinho ali. Deve ter um tempo de desenvolvimento legal. Eles estão esperando vender, né? 6 milhões de cópias no primeiro ano. Exato. Assim como aconteceu com o Far Cry 3, que tá atualmente por volta de 10 milhões de cópias, né? Exato. E assim, apesar da semelhança, cara, terão mecânicas novas, como eles já disseram, hein, como sistema de karma, você poder colocar os carros no piloto automático pra você ir de um ponto até outro, entre outras novidades aí que a gente não pode muito ficar falando legal. Demais, pra não estragar os spoilers. Exatamente. Porque spoiler, esse vídeo, né, aqui vai. É, esse vídeo vai ser curto, mas pra galera curtir então esse trailer novo que saiu. E ficar no hype, cara. Dia 18 de novembro, cara. Eu já vou com certeza já pegar o meu. Já pegou, né? Smash Bros. E Far Cry 4, cara. Olha esses aí. Dois. 18 e dia 21. Eu nem preciso falar, o vídeo anterior já fala por si só. Exatamente. É isso aí, galera. Abração, hein? Valeu. Um abraço, pessoal. Valeu. Até mais. Socorro. Com vontade, garoto. Socorro! Socorro! Enche os pulmões! Socorro! Agora escuta.